Bom dia a todos. É um grande prazer estar com vocês nesta manhã, fazendo parte do Congresso de 75 anos do UFBA. Eu sou Maria Gabriela, enfermeira do Hospital Universitário Professor Edgar Santos. E estarei fazendo parte dessa próxima mesa sobre as políticas públicas de controle de câncer e o papel dos registros de câncer no Estado da Bahia. De iniciar a apresentação, os slides. Então, como dito, nós falaremos nesta manhã sobre as políticas públicas de controle de câncer e o papel dos registros de câncer no Estado da Bahia. Essa mesa será composta por Vindomar Bonfim Carneiro. Monalisa Viana Santana, eu, Maria Gabriela Santos de Souza e Grace de Souza. Eu, como já comentei, sou enfermeira graduada pela Universidade Federal da Bahia. Possuo especialização sobre a forma de residência em bloco cirúrgico, enfermagem do trabalho e MBA em gestão de central de material. Atualmente estou lotada. No setor de vigilância, e saúde e segurança do paciente, do Hospital Universitário, professor Edgar Santos. A enfermeira Monalisa Viana Santana possui graduação em enfermagem e obstetrícia pela Universidade Estadual de Feira de Santana. É mestranda do programa de pós-graduação em enfermagem e saúde da UFBA, Possui especialização em gestão hospitalar pela UNEB, especialização em gerenciamento e enfermagem pela Sociedade Brasileira de Gerenciamento e Enfermagem. Especialização em gestão de hospitais universitários do SUS pelo Hospital Ciro Levaneiros, especialização em gestão de pessoas com ênfase em gestão de competência pela Universidade Federal da Bahia e especialização em qualidade e segurança do paciente pela FIOCruz. Atualmente, chefe do setor de vigilância em saúde e segurança do paciente do Hospital Universitário do Edgar Santos e membro do Grupo de Estudos e Pesquisa em Administração dos Serviços de Enfermagem GEPAS e UFIBA temos também a enfermeira Grace de Souza Espósito, graduada pela Universidade Estadual de Santa Cruz, possui residência multiprofissional em terapia intensiva e é registradora do curso, reconhece curso técnico promovido pelo Inca. Técnica do Núcleo Hospitalar de Epidemiologia do Hospital Geral Roberto Santos e registradora do RHC do também Hospital Geral Roberto Santos. E temos Lindomar Bonfim Carneiro, técnico de enfermagem, pedagogo pela UFBA, que possui especialização em saúde e segurança do trabalho, pós-graduação em psicopedagogia e também é registrador hospitalar de câncer. Registrador hospitalar de câncer do Hospital Universitário, professor Edgar Santos. E agora eu passo a palavra para a enfermeira Monalisa, que vai iniciar a sua apresentação. Todos. Sejam muito bem-vindos ao Congresso da UFBA, 75 anos. Para nós, do Hospital Universitário, professor Edgar Santos, é um prazer estar participando deste tão importante evento para a nossa universidade. E coube a nós estarmos organizando e apresentando para vocês né, as políticas públicas de controle do câncer e o papel dos registros de câncer no Estado da Bahia. Inicialmente, eu vou estar eh, falando para vocês que o cuidado ao portador de câncer. Ele envolve ações tanto de promoção, como de prevenção, diagnóstico e tratamento em todos os níveis de atenção. Seja ele desde a, alta, a atenção básica até a alta complexidade. E ele objetiva articular os pontos de atenção na rede. Próximo. Visando essa integralidade, o anterior, isso, visando a integralidade dessa assistência. É, para esse cuidado a esse portador de câncer, visa-se né, uma oferta de serviços composta não só por consulta, essas consultas elas devem ser em intervalos regulares, como também o apoio diagnóstico com exames complementares e confirmatórios, além dos tratamentos prolongados de média e alta complexidade. Pode passar. No Brasil, a portaria número 874, de 16 de maio de 2013, ela. Com ela foi instituída a Política Nacional de Prevenção e Controle do Câncer na Rede de Atenção à Saúde com pessoas de doenças crônicas no âmbito, no âmbito do Sistema Único de Saúde. No seu artigo segundo, essa Política Nacional ela tem o objetivo de reduzir a mortalidade e a incapacidade que é causada por esta doença. Sabemos, né? A, hoje o, os índices de câncer no nosso estado e no nosso país, então essa política ela visa também é, a redução dessa mortalidade, a incapacidade, como também a possibilidade de diminuir a incidência de alguns tipos de câncer, bem como contribuir para a melhoria da qualidade dos usuários com câncer, por meio de ações de promoção, prevenção, detecção precoce, tratamento oportuno e também os cuidados paliativos. Pode passar. O câncer. Como eu falei para vocês, ele apresenta um problema de saúde pública, devido à sua importância epidemiológica e à sua magnitude. Nós temos vários estudos que apontam que essa mortalidade por neoplasia vem crescendo ao longo dos anos, e hoje ela ocupa a quarta causa de morte da população no estado da Bahia, conforme a gente traz para vocês nesse gráfico 1, em materiais disponibilizados pela própria Secretaria de Saúde do estado da Bahia. De acordo com o gráfico 2, que está logo abaixo. O número de óbitos por câncer é observado em linha ascendente, sendo a terceira causa de morte por doença não transmissível no nosso estado. E isso né, aponta a necessidade de incidir o maior controle do câncer, com a promoção da prevenção desse agravo. O intuito é de assistir precocemente esse paciente, com a suspeição, o diagnóstico, e tratar precocemente a doença, para evitar que ela né, não... Se alastre em grandes montas, como a gente vem observando. E aí, com essa questão da, da, da suspensão, do diagnóstico, do tratamento precoce, a gente evita assim o estadiamento tardio e a paliação e a morte por um tumor maligno. E com isso melhorar os indicadores relacionados a óbito por câncer no estado. Pode passar ao próximo. Na Bahia foi construído o Plano Estadual ao Câncer do ano de 2016 ao ano de 2023 esse documento ele foi publicado em fevereiro de 2016 e esse plano ele tem como objetivo geral organizar a rede de atenção ao paciente com doença crônica no eixo oncologia que nesse, nesse documento contempla né, as ações de promoção de prevenção diagnóstico tratamento reabilitação e os cuidados paliativos é, a ser implementado em todo o estado, e a gente tem que entender também que cada esfera do governo ela deve ser respeitada nesse momento e coube ao Estado elaborar esse plano. E, dentro dos objetivos específicos, a gente observa nesse documento a promoção da descentralização das ações e os serviços referentes à promoção, prevenção, controle, tratamento e reabilitação e os cuidados paliativos dessas ações com patologias, ele busca também atender os critérios e parâmetros para a implantação e o credenciamento dos serviços na rede de atenção ecológica. Então, todos esses serviços, eles precisam estar credenciados para que realizem as suas cobranças e a própria secretaria consiga entender que esses serviços tenham condições que são necessárias para aquele credenciamento, para aquele tipo de cuidado que ele foi credenciado para prestar à população. Constitui um mecanismo de regulação de acesso de controle, avaliação e auditoria nos serviços e da gestão da rede de atenção e oncologia. Pactual serviços de fluxo de acesso de referência para a rede de atenção oncológica no âmbito do Sistema Único de Saúde. Ele busca também manter atualizado as informações de todos os sistemas de informação disponibilizados pelo Ministério da Saúde. E aí a gente começa a adentrar numa área né, que é foco da nossa mesa redonda: a questão da importância desses sistemas de informação e avaliar o monitoramento dos indicadores em todos os níveis de atenção pode passar o próximo é, e aí nessas políticas a gente busca a adoção de medidas de educação e saúde essas medidas de educação e saúde elas devem ser priorizadas como uma estratégia para o enfrentamento do câncer pode passar o próximo e aí nesse sentido o foco da rede de atenção ao câncer ela deve ser ela deve se respaldar no fortalecimento da atenção básica para isso essa atenção básica ela deve ser forte e robusta o suficiente de das necessidades daquela população onde ela está inserida quando a gente analisa a atenção ao portador de câncer no estado da bahia é, e aí eu trago por isso essa imagem do foco né quando a gente tenta focar é, ela é ofertada de uma forma fragmentada e concentrada no município de salvador essa rede, que é da alta complexidade oncologia, que a gente chama de CACOM, nós aqui em Salvador temos um, a UNACON 12 e um serviço isolado de radioterapia. Né? Todos esses serviços, né, eles são amparados e é, aprovados através de portarias ministeriais. O que, é que a gente observa? Que essa, essa distribuição geográfica ele gera vazios assistenciais nas macro-regiões do Nordeste, Centro-Oeste e Oeste. E com isso, sobrecarrega os serviços da capital, aumentando assim a demanda reprimida, retardando o diagnóstico e acesso aos meios terapêuticos específicos. E aí, leva a um diagnóstico em estado avançado, que é tudo aquilo que a gente busca não ter na implementação de uma política como a nossa de atenção ao paciente com câncer. E o que, é que a gente observa? Os custos elevados da assistência e, com isso, compromete o um resultado final de tratamento e a capacidade laborativa do paciente, bem como aumento dos custos sociais da doença. A gente ressalta também a importância da qualificação do cuidado. Então, o cuidado ao paciente do câncer deve ser dado por profissionais que tenham realmente a expertise e a capacitação que é necessária. Né? Essas ações e esses serviços existentes e a serem implantados... E a garantia de tempo oportuno do acesso aos serviços em todos os pontos de atenção, como também a garantia da regulação, né, por fluxos definidos, além da oferta dos serviços nas macro regiões do estado onde predomina, como eu falei para vocês anteriormente, esses vazios assistenciais. Pode passar o próximo. Nessa perspectiva da rede de atenção à saúde regionalizada e integrada, elas devem compor uma linha de cuidado onde todos os serviços, e aí a gente começa a trabalhar também com a integração entre o público e o privado, através dos convênios, né, que a nossa Secretaria de Saúde tem alguns convênios com alguns serviços privados, justamente para garantir essa atenção ao paciente com câncer. E aí, esses, esses convênios, esses, né, os serviços públicos e esses convênios privados, nos diferentes níveis de complexidade, que envolve não só a promoção, a prevenção, o diagnóstico precoce, o tratamento, a reabilitação e os cuidados paliativos. Essa política que eu falei para vocês, ela é organizada de maneira a possibilitar o provimento contínuo das ações de atenção à saúde da população, mediante uma articulação né, nos, di nos distintos pontos de atenção à saúde que deve, né, devem ser previamente eh, estruturados. Os sistemas de apoio, os sistemas logísticos, a própria regulação e a governança da rede de atenção à saúde. E com isso, a gente busca estabelecer e assegurar o encaminhamento aos usuários, quando indicado, com a suspeição ou confirmação diagnóstica por câncer, tanto dos serviços Unacom do como dos serviços CACOM. Pode passar o próximo. E aí, na atenção hospitalar. Ele é composto por hospitais habilitados como NaCon e CaCon e pelos hospitais gerais com cirurgia oncológica, onde esses hospitais oferecem tratamentos especializados de alta complexidade, densidade tecnológica para as pessoas com câncer. Aqueles hospitais que são habilitados como o né, que foi um é uma sigla que eu falei para vocês. Então essas esses hospitais nacon eles são estruturas que realizam o diagnóstico definitivo e o tratamento do câncer mais prevalente da região de saúde, onde aquela população está inserida. Enquanto aqueles hospitais que são habilitados, como Cacom, ele realiza o diagnóstico definitivo e o tratamento de todos os tipos de câncer. Pode passar o próximo. Aqui eu troco para vocês alguns serviços né, no nosso estado que são habilitados. Pode passar o próximo. E aí a vigilância de câncer ela é realizada por meio da implementação do acompanhamento e do aprimoramento dos registros de câncer com base populacional e dos registros hospitalares de câncer, que são chamados os RHC e que vocês a partir agora da nossa apresentação vão poder se apropriar um pouco mais de como é o funcionamento e a organização desses serviços dentro dos hospitais. Esses RHCs, eles, po po eles possibilitam conhecer os novos casos e realizar as estimativas de incidência de câncer, que são dados fundamentais para o planejamento das ações locais do controle do câncer de acordo com cada região. Os RHCs, eles são implantados nos hospitais, funcionam como centro de coleta, processamento, armazenamento, análise e divulgação de informações sobre a doença de uma forma padronizada, sistemática e contínua, né? Esses são dados do Inca, de 2018, e a partir de agora, né, eu vou estar tá convidando vocês para dar seguimento e conhecendo um pouquinho como é o funcionamento do RHC. Obrigada até o momento. Lindomar, agora é com você. Isso, bom dia a todos e a todas, os que estamos ouvindo, já deram aí as boas-vindas. E uma coisa que eu gosto é para poder entender esse processo é viajar um pouquinho na história. É, Gabi? Então nós vemos aqui, eu trouxe aqui a partir de 1980, que, foi, que quando foi é, é, se busca então estruturar o primeiro RHC no, no Brasil, na década de 80, mas antes da década de 80, desde 2020, com a, a reforma sanitária, já se imaginava fazer algo que desse conta de ter um algo mais estruturado. Em 1937 se fundou um centro de cancerologia que deu origem ao INCA. Em 1960, por assim dizer, já foi dado uma, os primeiros passos. Alguém sentou e pensou nesse processo de como montar uma central de registro. Em 73 já se pensa num programa de controle nacional do câncer já é, através do controle de câncer de colo de útero, né? Que foi o primeiro é, programa Nacional foi voltado para o câncer de colo de útero, mas o, o Inca então ele entra nesse processo, ele incorpora a partir de 1980 é, através de duas mulheres aí que lutam pela, para que isso ocorra, inclusive para que haja a, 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 a criação também de uma Associação Brasileira dos Registros de Câncer, a, a nossa BRC que, que continua aí, não é? o, então temos em 1983 já três anos depois Após treinamentos, o INCA, ele então é, estrutura isso. Logo em seguida, temos o, o SUS, a criação da lei do SUS e algumas portarias que vão nos trazendo o papel do RHC para melhorar essa informação. Depois, ele reforça em 1998 também esse papel do RHC. E finalmente, em 2002, com a informatização, conseguem criar um aplicativo do CISRHC, que é distribuído então às secretarias municipais de saúde. Pode passar. Gabi. Bom, aí vemos passou. Nós temos agora 2004. É, já não tão distante como as datas anteriores, né? Por processo até do nosso contexto é, social, econômico, político, próprio desenvolvimento da informática. Novas portarias vão surgindo. E, dentre elas, a relacionada à vigilância, é, o sistema de vigilância do âmbito hospitalar. Não é? E daí, então, são criados os NHs e a partir do NHE, é o RHC, então, ele é introduzido, ele vai nascer aí junto com o, o, o NHE como um, um instrumento também de vigilância, não das doenças de notificação compulsória, mas como uma, uma proposta de acolhimento para também fazer parte do processo de vigilância sanitária. Essa portaria de 8, 8 de 12 de 2005 é uma portaria que, ela então, ela traz essa política nacional de atenção e dá todo o enfoque é, para esse, esses registros de câncer e trata também dos cuidados paliativos, reabilitação, dentre outros. Logo depois, a outra portaria que organiza as unacões os cacões como foi falado hormonaliza, né, que as unacões são as unidades de atendimento de alta complexidade, e os cacões são esses complexos de atendimento de alta complexidade. Pode passar. E aí nós vemos, então, alguns, algum, o nosso treinamento inicial foi feito a partir de uma funcionária que ela trabalhou, ela foi treinada no SICAM, mas não pôde dar suporte, porque ela teve que é, trabalhar em outro setor, que também exigia muito da, da expertise dela, nosso colega Nancy. Posteriormente, nós tivemos é, uma outra funcionária, que era a Valquíria, ela era do Serviço de Hematologia e Transplante de Medula, já que a nossa unidade ela é Unacom em Hematologia e Transplante de Medula Óssea, mas por conta da sobrecarga de atividade dividir dividir essas duas unidades, ela, então, teve que se dedicar mais à questão da hematologia. E, logo no ano seguinte, uma portaria, ela já vem e encorpa isso mais: ela já traz reconhecendo, legitimando o Hospital das Clínicas como um NACON de hematologia, já é algo mais encorpado, não só pela questão da política, mas agora há uma legitimidade, o. Papo, o, o já é publicado em diário oficial, já se reconhece mais de 237 unidades de saúde, dentre elas o Aristides Maltês e também o próprio Inca, não é? e vamos então lançando esses anos que estão sendo coletados as informações até chegar então ao ano de 2010. Não é? Valquíria, por ter se ausentado, nós tivemos então a outra colega, que ela é chamada a esse, a esse papel, Jussara Maciel, que ela dá um suporte a partir da chegada dela com a dedicação exclusiva, não mais é, uma div, um, dividida entre atividades, mas se empenhando. E ela conta então com o suporte de vários atores no hospital, como a própria chefe da onquematologia o Serai, a, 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 o pessoal da TI, né? o pessoal do próprio NHE que deu suporte, laboratório. De anatomia patológica, enfim, diversos atores. E logo nesse contexto, então, já começam as cobranças, né? Já começamos, então, a receber aí correspondências cobrando o prazo da entrega. Pode passar, Gabi. E aí nós vemos todo um contexto das nossas fontes, de onde vamos buscar esses dados. E eu destaco aqui na fonte de dados, as AIHs, as APACs. As anatomias pato os laudos das anatomias patológicas, e até hoje continua esse padrão, embora tenha sido aperfeiçoado o refinamento, o filtro, né? e a farmácia, ela entra aqui no, no, numa coisa interessante, é porque as, foram buscar as, as APACs dessas medicações, só que com o tempo foi visto que essas medicações é, quimioterápicas que eram utilizadas para tumores malignos, também eram utilizados para tratamento de tumores benignos. Então, descartou-se a farmácia, é, essas ataques da farmácia, tratou-se apenas as apaxes dos ambulatórios. não é? Tivemos algumas dificuldades, com a questão da limitação do tempo, tivemos dificuldade em relação à formação da equipe, a capacitação do pessoal, houve reuniões de diversos setores envolvidos é, para que pudesse, então, ganhar corpo, para que pudesse ir se desenvolvendo e, aos poucos, ganhando visibilidade e o papel do RHC sendo, assim, é, ganhando força, né? ganhando, é, é, como é que se diz? Estrutura, ir se estruturando e, aos poucos, se encaixando na própria, no próprio dia a dia do hospital. É, tivemos aí, então, em 2011, já, Consolidados outros dados, já também trabalhando, sendo trabalhados para ser encaminhado ao INCA. Não é? Tivemos então a visita da CESAB, do INCA ao nosso setor, pode passar. E nós tivemos então em 2012, lamentavelmente, o afastamento da nossa colega Jussara, uma pessoa assim, dinâmica, uma pessoa ativa e que deu muito, trabalhou muito para que houvesse a estruturação. Foi quando eu cheguei ao registro, em 2013, também é, dando, é, enfrentando as dificuldades, novos desafios para é, esse setor manter um certo ritmo de trabalho. Não é Novos contextos foram é, enfrentados, porque é, a cada ano que passa você tem novas portarias, os tempos, a, as portarias já não levam mais tanto tempo assim para serem emitidas, já uma cobrança, já uma, uma, uma constância maior, uma regularidade maior na coleta desses dados, até porque você vai criando novos filtros, as dúvidas vão surgindo né? E nesse contexto nós vamos então atualizando o nosso banco de dados, vamos aí descobrindo fatos curiosos, como por exemplo, fichas sem condições de registro, é, que a, são, eu, eu às vezes chamo assim de falso positivo, né? Aquelas fi, as fichas de segmento também conseguiram é, é, nos ajudar bastante nesse contexto, o preenchimento dessas fichas, a otimização do tempo, as contas médicas também nos deram um suporte muito grande, e os ICIDs nas reinternações, mas isso nós vamos ver um pouco mais à frente. Pode passar, Gabi. Bom, aqui agora nós vemos um outro contexto de capacitação do, da equipe, porque as dúvidas eram elas, elas eram sempre frequentes e o Inca nos dava esse suporte juntamente com a Secretaria de Saúde do Estado. Não é? Até então nós tínhamos o, o comando, nós eramos é, é, subordinados ao setor do Serai e 2015 então nós passamos ao serviço de vigilância e segurança. É, do paciente, saúde e segurança do paciente, do qual Monalisa ela, ela é quem coordena esse serviço. E começamos, então, a avançar ainda mais, não somente pelo fato dela ter assumido, mas também por, por tudo que nós já tínhamos estruturado nesse contexto, não é? já começamos, é, então, a elaborar um relatório, sentar e respirar, porque até então, pelo fato de a, termos assumido com alguns anos, é, em atraso e os serviços estarem se estruturando. nós conseguimos então já elaborar um projeto já de, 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 de planejamento anual, fazer uma, uma inclusive um planejamento anual flexível né? é, é. e depois começamos já em 2017 a enfrentar algumas novas mudanças como a transição do sistema de gerenciamento de prontuário do Smart para o GHU, e aí tivemos que reformular então os nossos, é, os nossos, as nossas formas de coleta, reestruturar as planilhas, reestruturar é, uma série de outras coisas, não é? Tivemos aí também o aposentadoria do coordenador anterior que foi o seu Williams e entra então Sandreli, que também se capacita pelo INCA. Pode passar, Gabi. E aí nós vemos, então, em 2019 até 2021, todo um contexto também de ajustes, não é? de funcionários é, que, que se aposentam, mas que outros se assumem, também enfrentando limitações. Nós tivemos aí também a questão da pandemia. Eu também estive um pouco afastado do serviço, e isso também comprometeu um pouco é, dessa questão do, do enviar do ano base. Né? E temos então a visita do RHC estadual esse ano, novamente na nossa unidade, e finalmente conseguimos atrelar o SIM estadual, o Sistema de Informação de Mortalidade. Já conseguimos manter um bom contato com o SIM, conseguimos estabilizar já esse contato com eles, e hoje aí apresentando aqui, já estamos fazendo parte aqui desse contexto de apresentação. É, é, Saindo do hospital, né? Aqui nessa, nesse, nessa oportunidade aqui do Congresso da UFBA e apresentando o nosso trabalho. Pode passar, Gabi. É, e aí, aqui a nossa equipe, né? nós somos ligados à unidade de vigilância e saúde. Nós somos registro hospitalar de câncer, que estamos ligados ao, à unidade de vigilância. Pode voltar, por favor, Gabi. E nós temos aí a enfermeira Andréia temos também a enfermeira Goia Pitágoras, temos o suporte estatístico de Seu Anilton, temos aí é, o nosso e-mail, é Monalisa que nos dá esse suporte no setor de vigilância em saúde e segurança do trabalho. Temos também, contamos com o suporte do Serviço de Hematologia, continuamos contando, hoje nós já temos oncologistas no hospital, é, que também nos dá um suporte, o Laboratório de Anatomia, continuou, o NHE, também nos dá suporte, o SAMI Arquivo, a equipe de excelência do SAMI não é? e outros colaboradores entraram nesse contexto também, como a, a, o setor de contas médicas. Ele já estava, mas nós temos agora também o um setor de transplante de órgãos, cuidados paliativos, que nós podemos estar somando forças. Pode passar, Gabi. É, e como é que funciona o nosso RHC? Bom, o nosso planejamento anual ele é dividido em três períodos. O primeiro período nós temos aí de um mês que é para separar os casos que são elegíveis, montarmos as planilhas e começarmos a fazer o agendamento. Em um segundo período, nós temos aí o preenchimento das fichas de registro de tumor e as fichas de seguimento. Ele leva um tempo de sete a oito meses, com a média anual de 650 a 700 prontuários, geralmente para mais do que para menos. E a manutenção diária do preenchimento das fichas entre 6 a 10 prontuários dia, e contamos com o suporte do arquivo com a entrega desses prontuários de um a três dias. E o terceiro período é onde fazemos o nosso controle de qualidade, que nós vemos aí um tempo também de dois a três meses, em que nós fazemos a conferência dessas fichas, fazemos o reagendamento caso necessário, fazemos o lançamento delas no sistema e verificamos as inconsistências e enviamos ao INCA via integrador. É, do INCA, né? que é um sistema de envio, a nossa mala direta com o INCA para encaminhar esse material. Pode passar, Gabi. E nós aí então vemos esse RHC, não é? nesse percurso, em todos esses anos, desde quando ele foi criado. Eu estou lá já há uns oito anos, mas ele já vem desde 2005, interagindo aí com o Núcleo Hospitalar de Epidemiologia, é? que nos deu um suporte muito grande através do Dr. Eduardo Neto, que sempre. Sempre nos apoiou, sempre incentivou. Seu Williams, né? Sandreli, foi quando nós ganhamos nossa primeira plaquinha do setor, ganhamos visibilidade, ganhamos. Já sabíamos o nosso ponto, nossa localização no mapa, já não somente vá na sala do NHE, mas já sabíamos ali que tinha uma plaquinha, já tínhamos entrado para o relatório, não só como contexto do NHE, mas como colaboração do Registro de Câncer, e nesse percurso vimos que muitas coisas. Elas foram contadas de forma positiva, nos impactaram de forma positiva e de forma negativa. Claro que tem as coisas que de forma negativa que nos fazem aprender e do de positivo que nos faz alavancar, renovar as nossas forças. E aí as questões de ordem negativa, por assim dizer, vou usar esse termo talvez é por um outro no momento, mas daquilo que precisamos aprender, elaborar e reelaborar cada dia, não é? E o maior e contar com desafios também embora os desafios estejam aí na frente para falar um pouco então nós tivemos aqui a rotatividade de pessoal é algo que impactou muito a sobrecarga psicoemocional na leitura desses prontuários o que pode fazer com que alguns profissionais que trabalham no serviço adoeçam isso aí impacta na questão também da mudança de setor não é a própria política interna da instituição aí eu já não falo tanto da questão da minha porque a minha trabalhou isso, graças a Deus é, tivemos no Serai, tivemos a equipe de transplante, que é bem engajada nisso, mas na interação com outros colegas de outras instituições, nós percebemos que nem sempre é, há um entendimento sobre essa questão do, do RHC. Parece até uma. Eu ainda fiz uma brincadeira, uma alusão ao extintor de incêndio. Eu disse: olha, a RHC parece que só existe para, como se fosse extintor de incêndio, somente pra, é, para apagar incêndios e, e cumprir a legislação, né? Agora, lembre-se que o extintor de incêndio, ele é garantia da, da, de proteção, mas tem que ter validade. A validade dele tem que estar em dias, e o RHC também ele tem validade, não é? Nós temos a cada ano, nós temos uma data no mês de setembro para poder enviar esses dados. E ainda temos aquelas situações extremas de algumas pessoas que não entendem bem as coisas e, e às vezes chegam até a sabotar, não é? eu não, talvez não fosse usar bem essa palavra, mas que, infelizmente, é, poderiam dar uma colaboração melhor, mas é, talvez pela falta de entendimento, realmente, no teu perfil, ele, então, não dá aquela colaboração como deveria. E o positivo? O positivo é esse suporte interno, é essa troca de experiência de cada colega que vai somando conosco, a flexibilização também do envio de dados, o aperfeiçoamento do controle de fluxo de prontuários, o suporte externo também da CESAB, do INCA, colegas de outros RH6, o, o planejamento é anual flexível, nós temos aí também é, os casos sem condições de registro, como eu falei, é, diagnósticos, pacientes com diagnóstico inconclusivo de malignidade, paciente que saiu de alta a pedido sem que esse diagnóstico fosse confirmado, prontuários com dados incompletos ou ausência de exames que comprovem que realmente aquele é caso de tumor, não é? ou o paciente interna com o de tumor, e quando você vai ver não é, até porque é, o próprio exame de anatomia, ele confirma isso, que não é um, um, um caso é, que chega a ser contado como maligno, porque a anatomia patológica ela não confirmou, o paciente que foi a óbito antes da confirmação da suspeita diagnóstica, e ele também não realizou a, a necrópsia, né, e o acompanhamento externo também é outro é, pacientes que vem de fora, que vem, está em cuidado paliativo, vem ao hospital para fazer uma colostomia, uma traqueostomia, uma cirurgia de implante de não é Vimos aí situações, fenômenos. Eu, eu, eu atribuí esse termo por falta de outro. Mas eu, eu, o fato mais curioso deles é, por exemplo, isso acontece muito com as mulheres. Não é? elas, elas vão à primeira consulta com um o nome de casada, e nesse percurso até o diagnóstico, o tratamento, e no ano que nós coletamos o dado em que ela, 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 ela aparece nessa lista, ela então já se separou, já trocou o nome, já casou de novo, e isso às vezes acontece de ficarmos na dúvida se o paciente é aquele mesmo. Aí temos que conferir o nome da mãe, a data de nascimento. Outra coisa também foi a mudança no sistema de gerenciamento da, do, do dos prontuários, de smart para a GHU, que houve inserção de dígitos né, no número do prontuário. Isso aí também impactou. A questão também de virem, é, como a UFBA tem o Hospital das Clínicas e a Maternidade Climério, às vezes a peça que vinha para a anatomia vinha com o nome da mãe, mas que, na verdade, não era da mãe, era o feto, e isso também foi uma coisa muito interessante. Em relação aos avanços é, e conquistas que nós tivemos, nós tivemos aí um lançamento antecipado de muitos dados das fichas de registro do tumor do ano base, já de 2018, e de muitos outros anos, isso nos ajuda bastante o preenchimento das fichas de segmento, não só as de registro de tumor, mas as de segmento, e também quando verificamos no prontuário que nos anos seguintes esse paciente, ele já tem é, uma... ele já tem... Uma, um processo é, de tumores já. Nós já fazemos, então, a coleta desses dados já bastante antecipados. Né? Outra coisa, a participação dos eventos em produção científica, as articulações com os setores internos do UF, do Hospital das Clínicas, institui, instituições externas também, isso foi uma grande avanço, uma grande conquista a visibilidade do hospital perante a própria instituição o Sebzab, e In, e o Inca isso também nos ajudou bastante não é os nossos, os nossos desafios como todos nós temos aí de manter realmente esse ritmo de trabalho por conta da rotatividade pessoal a questão da pandemia não é dar conta dessa demanda os segmentos manter o trabalhador motivado e capacitado para isso Manter e ampliar esse, a produção do conhecimento na participação de eventos científicos, de sessões clínicas, de grupos de trabalho. Iniciar uma campanha, nós, na, na Intranet, nós já nos articulamos para isso, para consolidar com outros setores essas campanhas. É... Não que nós não venhamos a fazer, mas não tão assim, precisamente, de contarem já com o nome. Mas conhecemos as pessoas, nos articulamos com elas de maneira até informal. É, ampliar a distribuição do número de livros de TNM, nós já fizemos esse, já ampliamos bastante. As campanhas educativas, já falei. A manutenção pelo laboratório de anatomia patológica do estadiamento dos laudos do PTNM, porque sempre, por ser um hospital-escola, sempre há mudança de residentes. E aí você trabalha com o grupo, quando entra outro grupo, já é, você tem que trabalhar novamente. E ter a possibilidade de ampliar o quadro de pessoal para evitar que as atividades do registro. Elas fiquem paralisadas por questões de adoecimento trabalhador. Pode passar, Gabi. Bom, nós temos aqui é, os casos cadastrados, fizemos esse levantamento a partir do CISRHC, e nós vimos aqui que 4.646 casos são analíticos, ou seja, são pacientes que são é, diagnosticados, tratados e cuidados pelo nosso hospital. E esses 1.333 que até que foram diagnosticados, iniciado o primeiro tratamento lá, mas que foram, da, foi dado, foi encaminhado para outra instituição para ser dado o devido acompanhamento. Bom, é, o total de pacientes. É, observe uma coisa: o total de casos é maior do que o número de pacientes. Aí, Oldomar, como é que pode ser isso? Bom, nós temos algumas especialidades, principalmente a dermatologia em que um paciente só ele pode ter quatro, cinco, seis, oito casos. Então, isso fez com que houvesse uma diferença de 6, 665 casos, porque um paciente de hematologia, de urologia, por exemplo, ele pode ser... é só o câncer de próstata, ou só a leucemia, ou só o linfoma, ou só o mieloma. Mas o tumor de pele, não. Ele pode ter pele no braço, ele pode ter pele no... o tumor no rosto, é, é, no pescoço, no tórax. Então, o mesmo paciente, ele pode ser... Preenchido três, quatro, cinco cestas dele. Então, ele é preenchido como caso. Agora, o número de pacientes é menor, mas com paciente com o um número de casos maior. Nós temos aqui a questão da incompletude de dados. Esse é algo que é vivenciado por todos os que trabalham em registro de câncer. E nós vimos aqui a questão é do TNM, do estadiamento clínico, que é algo que depende do médico, do médico que está assistindo o paciente do médico que está ali fazendo estabelecendo critério de tratamento, até se o paciente, de fato, ele vai ficar na unidade ou não. Né? E ele, então, o que depende do médico. Nós já estamos trabalhando nisso, temos falado com a equipe da ONCO, a equipe da ONCO também tem se mobilizado, mas já vimos que é uma batalha sem fim. Por quê? Porque sempre temos mudança de residência, por ser um hospital escolar. Lindomar, e as demais informações de completude, como escolaridade, ocupação, histórico familiar de câncer, etilismo e tabagismo. Nós vemos aí que chega, tem uns que chegam até a 8, até quase 40% de dados. Esse aí não depende só do médico, depende de toda a equipe, depende de todos que trabalham no hospital, da hora que faz a, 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 no guichê ao pessoal que é atendido na unidade hospitalar, nas unidades de internação. Pode passar, Gabi. E aí nós temos aí a principal razão então dos pacientes não serem, não realizarem tratamentos antineoplásicos lá no hospital. Dos que não puderam realizar, quase 50% deles é porque as doen a doença já estava em uma fase avançada, em falta de condições clínicas ou outras doenças associadas em que ele necessitava de um tratamento que nós não tínhamos condições de dar o suporte naquele momento. Né? E também para evitar deles transitar entre duas unidades bom ele ia encaminhar para a unidade que dê um suporte maior do que o nosso bom aqui dos casos mais frequentes nós temos contamos essas cinco especialidades médicas que computam aí 80% dos casos né Eu já contei para vocês aí da dermatologia e da hematologia que eles então tem o maior número de casos a dermato mais a hematologia que tem o maior número de pacientes a urologia por ser justamente uma unidade de referência em onco-hematologia. Bom, a urologia ela vem aí em terceiro. Depois nós temos o, a, a, a especialidade da gastroenterologia clínica e cirúrgica, né? E nós temos também a oftalmologia. Vale lembrar que a oftalmologia aqui o tratamento dela é mais o tratamento cirúrgico, principalmente os casos de retinoblastoma, geralmente em crianças. Em crianças, em que o primeiro momento ele é feito no hospital, há alguns casos é, de tumores, é, de carcinoma, é, é, escamo celular, em que eles levam um período de acompanhamento no hospital pelo pessoal da, da oftalmologia. Mas os casos que são relacionados a crianças é feito a enucleação quando é, se faz necessário e ele então é encaminhado à unidade de oncopediatria para. Então, fazer o, o, o tratamento. Pode passar, Gabi, por favor. Então, assim, nós vimos que de 2013 até 2021, tem aí 2019, mas até 2021, nós procuramos, então, ter, tendo sido oportunizado pelos gestores do setor, é, com suporte de outros, como é, o, o, o Serai com Dona Valdir Gonzaga, doutor Eduardo. É, Neto, Que sempre contribuiu conosco, como coordenador do NHE e o RHC também, o seu Williams é, José, que dava um suporte muito grande, para ter uma ideia, o seu Williams montou um sistema que, para dar resposta é, via Smart, à nossa coleta de dados, de AIH, PAC e Anatomia, uma coisa assim fantástica, de 10 minutos ele conseguia fazer então esse levante. Desses dados, levantamento dos dados. Mas depois que nós passamos para o AGHU, nós estamos, assim, tendo algumas dificuldades, mas que estão em vias de se é, é, solucionar. Né? Então, nós tivemos nesse percurso cursos de formação, nós tivemos nesse percurso também participação em congressos brasileiros, inclusive congressos da BRC, participamos também de simpósios, até o simpósio internacional, como ouvinte, na condição de ouvinte. Como representante do registro de câncer, nós participamos de oficinas de indicadores de produção de oncologia, inclusive também é, essas oficinas passaram a ser encontros estaduais da Rede de Atenção Paciente com Câncer, promovido pela CESAB. Inclusive, ontem nós tivemos um, participamos um ontem, e nós vimos, assim, a pactuação é, de como, como tem sido o atendimento é, dos pacientes de câncer. No estado da Bahia, inclusive, é, como alguma, algumas unidades poderiam, que ofereceram mais vagas, e essas vagas não foram é, devidamente preenchidas, e também o quanto impactou a questão da pandemia, do paciente ter se afastado também é, desses ambientes hospitalares, até com receio de uma contaminação e um óbito. Nós tivemos, então, a apresentação de trabalho. É, Junto ao próprio hospital das clínicas, apresentamos trabalhos. Fizemos trabalhos no congresso do, do hospital, apresentamos também um trabalho junto com a CESAB, é, em parceria com a CESAB. Apresentamos também trabalhos aqui, como estamos aqui agora. Isso aqui também é fruto de todo esse trabalho, não é? A participação em um capítulo de um livro que nós vamos agora também participar. É, em parceria com o NHE, do capítulo de um livro é, a ser lançado futuramente, intitulado é, Experiências Inovadoras na Enfermagem. Então, nós estamos, observem que antes éramos um setor em que chegou alguém que pôde, inicialmente tentou buscar dar uma contribuição, mas que não pôde, em um setor que vai engateando, vai enfrentando lutas, dificuldades, eles não pararam de serem é, enfrentados. Mas que com o apoio, com o suporte da chefia, da instituição, do gestor interno, então ele avança para a, a, crescer, né? que é a tendência natural da vida. Pode passar, Gabi. Pode passar, já falei. Pode passar. Bom, aqui nós temos então algumas fotos desses momentos. Nós temos aí a visita da CESAB esse ano, com Monalisa, nós temos aí a nossa equipe, nós temos a participação em encontros estaduais aqui com a, com a coordenadora do Estado a época, Ana Cláudia, temos aqui o encontro da BRC Nacional. Então, assim, encontro com o pessoal é, da Secretaria de Saúde que fez conosco um treinamento assim falando sobre o SIM, o Sistema de Informação de Mortalidade, como ele funcionava, como é que ele era estruturado, não é? as, as, as questões do manejo das declarações de óbito. E assim vamos crescendo e formando vínculos entre esses setores. Pode passar, Gabi. Pronto, agora a minha nobre colega, Grace. Gabi. Por favor? Olá, bom dia, minha gente. Então, eu sou Grace, é enfermeira do Hospital Geral Roberto Santos, né? é atualmente uma das técnicas do núcleo de epidemiologia e responsável, uma das responsáveis também pelo RHC. É, então, o Hospital Geral Roberto Santos é um hospital geral. Uma habilitação em cirurgia oncológica e, e então a partir daí que nasce o RHC né pode o próximo então é, o eu vou falar primeiro aqui do SICAM porque o hospital o, o Roberto Santos ele é ele forma uma UNACOM com o SICAM é, então, lá em 1999, o SICAN já já, apesar de ainda não, não ter, ou, é, ainda não ser habilitado como a um UNACOM, ele já fazia registro, já enviava os dados para, os, para a UINCA. É, e Mas aí, quando a gente vem cá, para o ano de 2010, tem uma portaria do Ministério da Saúde que habilita o Hospital Geral Roberto Santos, juntamente com o SICAM, como uma UNACO. Durante esse período, de, 2000, de 2010 até 2018, apenas o SICAM enviava informações para o INCA, né? apenas o SICAM tinha o um RHC. E também, é, ah, antes ainda de 2010, né, que o RHC é vinculado ao Núcleo de Epidemiologia, é, em 2009 é quando surge o núcleo de epidemiologia no, no Roberto Santos. Então, em 2014 tem, a portaria, tem outra portaria para redefinir a organização e parâmetros da, da habilitação é, de hospitais com atendimento em oncologia. E cá em 2018, como eu já falei, é que. É, começa a articulação para a implantação do RHC no, no Roberto. Isso é a partir do interesse da, da coordenação do núcleo, que antenadas políticas, começa a, a, a também ser chamada para participar de cursos do RHC. Inclusive, numa das conversas, ela falou sobre ter assistido uma. uma uma, um dos eventos onde o Hospital das Clínicas falava sobre o RHC e aí a partir daí atentou que, né, que era uma, que era importante ter também no no Roberto. E atrelado a isso, é, a, o Estado, através da Diretoria de Atenção Especial, Diretoria de Atenção Especial e também da DVEP, começa a gerar cobranças em torno do Sicam e do Roberto, de que fossem encaminhadas as informações relativas ao Roberto também, né, ao Roberto Santos. E aí eu vou embasar minha minha fala muito na portaria de 2019, que ela redefine critérios e parâmetros para habilitação. É, próximo, por favor. Então essa é uma portaria, né, do Ministério da Secretaria de Educação de Atenção Especial e Saúde, do Ministério da Saúde, o número dela é, a é 1.399, de 17 de dezembro de 2019. Então, ela fala, no primeiro artigo, que aí representa bem a nossa questão, de, quanto o Hospital Geral, aí, é, que o Hospital Geral com cirurgia oncológica poderá formar um complexo hospitalar com outro hospital é, habilitado como uma com ou com. No nosso caso, o Nacon. E esse hospital geral com cirurgia oncológica, ele, de forma exclusiva, ou quando mesmo no município, formando complexo com outro hospital habilitado como o Nacon, observa os seguintes critérios: atendimento em cirurgia de câncer, de pelo menos 80 casos anuais, e quando indicado, encaminhado, regulado, é, complementariedade. Com, para complementariedade do tratamento, seja com a iodoterapia, seja com radioterapia ou quimioterapia em hospital habilitado como na Nacom. E aí, isso é justamente como funciona nosso serviço. Então, assim, nossos pacientes que ou primeiro entram no, no RH entram na unidade né, hospitalar é, como um paciente cirúrgico. E aí, se tem necessidade de continuação do tratamento, ele é encaminhado para o SICAN, para a complementariedade do tratamento, ou então muitas vezes ele tem a adjuvância, a neoadjuvância, né? Do tratamento com quimioterapia, ou conforme indicação, ou radioterapia, ou conforme indicação, primeiro é, em outra unidade, no caso SICAN, e depois ele é regulado para... Para cirurgia no Roberto. E assim é... e lá sim, quando eu falei com relação à habilitação né, lá desde 2010 e que não funcionava o serviço do RHC, no entanto, existia um posto da UNACOM lá no ambulatório do Roberto Santos, onde esses pacientes eles transitavam entre as duas unidades. Então só não havia o registro. Próximo slide, por favor. É, aqui eu, eu falo sobre as especialidades né, de atendimento no Roberto, a urologia, é, a neurologia, a né, neurocirurgia, é, ginecologia obstetrícia, cancerologia, clínica médica, cirurgia geral, coloproctologia e gastroenterologia. Próximo, por favor. É, aí... Eu vou falar sobre outro artigo da portaria, né, que é o, o 23º. Que compete ao estabelecimento de saúde habilitado na alta complexidade em oncologia implantar ou implementar o registro de câncer, o RHC, garantindo a coleta, armazenamento, análise e divulgação de forma sistemática e contínua das informações dos pacientes atendidos e acompanhados no hospital, repassando os dados para o Instituto Nacional de câncer. Próximo, por favor. É, e aí, né, voltando, falando um pouco sobre essa implantação do, do RHC no Roberto, então nós partimos para a identificação é, dos atores, é, fluxo e a identificação dos atores, então reunião com é, com o SICAN, reunião com, com a UNACOM, com a diretoria geral do, do Hospital Geral Roberto Santos e com a diretoria médica, é, pra, com o SAMI, contas hospitalares. Então, como, como seria articulado esse serviço né, na parte interna e também externa? E de, a partir daí também, tanto geramos a organização do nosso trabalho do processo interno, como também como seria repassado, que no caso produz no Roberto, é, transfere para essas, essas fichas, esse registro para o SICAN, que era responsável por repassar os dados para a base nacional. É, e aí. No, no artigo no artigo 25 né ainda falando sobre a importância desse, dessa implantação do, do RHC e de como ele é é, é cobrado é, na portaria né, de 2019 ainda o artigo 25 a manutenção da habilitação dos estabelecimentos de saúde na alta complexidade de oncologia está condicionada à observância das normas estabelecidas nesta portaria, é, sendo que em caso de descumprimento, questão de prazos é, estipulados para correção de não conformidades, né? Ah, sim, antes disso, porque a DAI ela vai entrar em contato, né? Não, não havendo a não havendo seguimento do que é pré-estabelecido na portaria, a DAI entra em contato com a unidade e caso não caso não, este, não seja corrigido, que aí vem esse inciso segundo que eu estava falando, é que eh, o, o hospital, a unidade, ela corre o risco de ser desabilitada. Próximo, por favor. Então, aqui ainda é com relação à implantação. Então, nos foi, foi definido o prazo para envio dos registros dos anos de 2015 e 2016, e nisso. É, ainda era pensado sobre a possibilidade de ser é, retrospectivamente também serem feitos do, do, do ano de 2010, de quando foi a habilitação, até o ano de 2014. Mas graças a Deus esqueceram esta esta cobrança. Então, assim, em 2018 tivemos que fazer os anos de 2015 e 2016. É, e aí veio toda aquela parte que eu já falei antes né, de definir quais são os atores envolvidos, como é que vamos conseguir esta, esses dados e os dados no, da quantidade de pacientes que nós teríamos que repassar nos foi dado pela, pela diveP pela coordenação né, do responsável pelos registros, que foi a partir de dados tirados do Tabwin, então, das, das informações na realidade data SUS. É, a equipe, nesse início, era composta por Eliana Prado, que era coordenadora do Núcleo, é, Cleide dos Anjos, Felipe Lisa como digitador, no caso, porque o Roberto, no Roberto, apesar da gente não ter o CISRHC, nós, nós fazíamos uma. Como é o nome, meu Deus? Uma planilha paralela. É, e aí também depois teve Orlando, e é, Orlando Lago e Grace expósito. E é, nosso trabalho, sim, e que nesse período também, durante o ano de 2018, teve a formação técnica no Rio de Janeiro. Então, nós tivemos as questões com relação ao limite de tempo e o grande volume de prontuários para fazer, sendo que como nossos prontuários não eram unificados, nós é, era duplicada então assim se nos falavam ó, vocês vão ter que fazer mil prontuários que foi para foi mais ou menos é isso de cada ano então nossa pesquisa ia basicamente para dois mil de cada ano base porque teríamos que olhar os prontuários do ambulatório e do hospital então a gente teve essa dificuldade teve dificuldade para formar a equipe dificuldade com questão de do Sami que estava em processo de mudança de mudança de espaço é, e também porque boa parte dos prontuários, quer dizer, o ano de 2015 e é, os prontuários dos anos de 2015 já estavam em guarda externa, então demoravam muito para chegar e, é, e nesse ano, ao final desse ano, teve a conseguimos enviar os dados e teve a produção do boletim é, de um boletim epidemiológico do Hospital Geral com Roberto Santos e, sim, eh, as nossas fontes de dados lá no início, né? Que eu, por, por onde nós conseguíamos essa lista para esses prontuários vinham das AIHs, pelo ESUS Reporte, também pelo CISA-IH, as declarações de óbito e anátomo e patológico. Próximo, por favor. É... No, ano de, no, ano de 2000, no ano de 2019... É, próximo por favor deixa eu me uma coisa que eu acho que próximo é isso aí depois volta que houve um houve um, um uma troca da, do da sequência então no no ano de 2019 é, esqueçam essa, esse quadrinho aqui é, tivemos tava tivemos redução da equipe então era ficou apenas é, Cleide dos Anjos e Grace, né, é, então foi um ano bem complexo, tirando assim ainda questões de férias, licença-prêmio, problemas internos e a limitação de, é, uma, a limitação do trabalho do RHC, considerando que nós não éramos exclusiva do trabalho do RHC, nós desenvolvíamos outras funções no núcleo, e muitas vezes ia de acordo com a emergência do que se estava necessitando trabalho para a gente dedicar esse tempo para o RHC. Sendo que nesse ano a média foram é, uma, uma média de 900 pontuários para analisar, mas sendo que nem todos foram registrados, que aí mais tarde eu vou falar um pouco sobre essa nossa exclusão. Mas, assim, como era um RHC muito novo, a gente ainda estava delimitando. Como fazer esse registro, a partir do qual prontuário, que era definido realmente como, como segurança para definir enquanto é, caso de câncer ou não, sendo que nem sempre nós conseguíamos o resultado anátomo patológico, e porque ne, tivemos um grande período de, de entre mudanças de contrato com o laboratório, considerando que o laboratório é, é, exter, é externo, é terceirizado. É, volta um slide, por favor. Aqui, o ano de 2020. Passamos por nova mudança de equipe, então a mudança de equipe, tanto lá no UPS quanto cá no Roberto, né, é, traz um grande desequilíbrio, né, um grande prejuízo para o serviço, mas a gente vai se ajeitando, a gente vai tentando. E aí, o ano 2020, além desse, dessa questão da equipe, no caso, eu fiquei é, praticamente seis meses trabalhando sozinha. É, teve a questão por conta da pandemia, então assim, muitos funcionários foram afastados realmente, então teve uma paralisação de serviço. Até a questão do SICAN também, que ficou um bom tempo sem funcionar, por questão de funcionário afastado, troca de coordenação. Então, foi um serviço bem, é, foi um ano bem complexo. Mesmo e aí nós conseguimos enviar ah, os dados em janeiro de, em janeiro de 2021, então assim passamos do tempo, mas como o Lindomar também já falou, a possibilidade de, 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 de negociação de prazos é uma coisa que acaba também nos, nos abraçando, né facilitando um pouco o trabalho. Então, assim, temos muitas dificuldades, mas também nós temos uma capacidade de negociação, uma possibilidade. Então, é, é, nossas reuniões foram do núcleo das contas hospitalares, com o serviço de, de informática também, porque é, nesse ano de 2020 a gente estava em processo de, é, de extensão. Do, da utilização do prontuário eletrônico. Então, o que começou a facilitar um pouco mais a nossa o nosso registro, a nossa análise dos prontuários, porque aqueles prontuários que nós precisávamos pedir ao ambulatório, a gente já não precis, já não tinha essa necessidade, tinha como olhar pelo sistema. É, agora, como a questão da informação é, da qualidade da informação desses prontuários ainda era muito precária, então nós estávamos tentando manter uma forma de, implementar, de, é, de colocar dados da ficha como obrigatórios para na hora que o profissional estivesse evoluindo ele poder já colocar colocar um dado mais seguro e também continuamos na, na tentativa de articulação com as equipes que atendem oncologia. Sendo que, no nosso caso, era, é muito complexo porque é um serviço pulverizado. Então, temos a cancerologia, temos um médico responsável pelos pacientes oncológicos, mas é, várias especialidades atendem a oncologia. Então, assim, nós temos que, que ir por segmentos, por especialidades para poder tentar articular no serviço. E aí, a questão do, da pandemia ela é, acaba ela interrompe o posto da Unacom que era um outro, um outro, apoia, um outro apoiador forte nosso não né, no é o caso de encaminhar no átomo patológico e saber se pacientes realmente realmente é, de, de câncer e para de funcionar e até hoje porque nosso ambulatório ele virou uma, uma enfermaria para covid para atendimento de Covid. E apesar de hoje já ter retornado ao atendimento ambulatorial, ainda não retornou o posto o posto na com próximo por favor próxima é, então eu já falei aqui de um pouco de 2021 sim em 2021 aliás é, a gente continua ainda no processo de pandemia mudanças na equipe também do Roberto do Sican novamente é, a equipe passa a ter três integrantes, no caso eu, Grace, é, Jusceline Assunção, sanitarista, e Sandra Leão, sanitarista também. Tivemos a oportunidade de fazer o um treinamento com o pessoal do Hospital Aristides Maltez e agora também, no, agora no final de setembro até o, o início de dezembro, aconteceu, o ICA promoveu uma promoveu o curso para registrador de forma remota e uma das, nossas, uma das nossas integrantes, ela conseguiu fazer a inscrição, inclusive foi a única da Bahia que conseguiu, e é, o que é muito triste, porque com a rotatividade dos, dos é, integrantes, dos registradores, nós necessitamos muito desses cursos, para poder é, entender e falar a mesma língua, né, e o um mesmo tipo de registro, considerando a importância dos dados que nós é, somos responsáveis pelo registro. Próximo. É, esses daqui são os nossos é, companheiros, né, nos ajudar na, na qualificação das fichas, então. Tem o, o manual de registradores, que sempre é uma, um apoio para você lá ter qualquer dúvida e, e, e se deleitar e desfazer, o CID, o CIDO e o TNM. Próximo, por favor. Essa, essa é a ficha, frente, verso. É, tá assim, mas o objetivo era só mostrar mesmo, não vou falar sobre a ficha. Próxima. Próximo, será que está aí? Olá, próxima. Olá. que Aqui, que a gente. Tá lindo. Né? É só um momento, vou tentar ah. passar. Tá. tá. Uhum. Sim, eu posso falar. Tá me ouvindo? Então eu posso continuar falando até você conseguir, ah, né? Sim. Então tá. É, o próximo eu vou falar um pouco sobre nossos nossos dados em questão de em questão de é, dos casos que são mais, é, mais que têm maiores incidências aí segue como é, pelos órgãos digestivos depois é, do órgãos genitais masculinos é, sendo que isso do Roberto, do Cicano entra a mama e aí se vocês vão perceber, vocês pode, vão, poderão perceber que segue a característica de maiores índices nacionais, né? Que vem órgãos é, genitais masculinos, no caso a próstata principalmente, é, mama e depois é, é, órgãos digestivos. É, no caso da gente, a nossa maior, considerando os, do, os, os dois anos bases assim que eu vou, que eu separei para falar 2018, 2019, é, que é o, o início né, do nosso registro, a nossa maior população atendida é de do interior da Bahia. É, sendo que, na realidade, em 2019 a gente tem um pouco de mudança nesse perfil, mas muitas das pessoas são do interior e acabam colocando é, seu endereço como de Salvador. Então, a gente muitas vezes, no início, está de Salvador, no início, na folha de internação, e na folha de. Chega a folha de assistente social, percebemos que, o... que na realidade, a pessoa é do interior. Com relação, é, fazendo também uma análise dos anos, o total de casos, desde 2015, né, que foi o primeiro ano que nós passamos a informar, é, foi aumentando o número de casos informados. É, Gabi, só pedindo para quando conseguir me falar, tá certo? É, então, 2015, tivemos 1.281 casos. 2016, 1.785 casos é, repass, é, registrados né, no CISRHC, 2017, 1.767, 2018, 2.210, e em 2019, 1.990 casos. Sendo que a maioria desses casos, é, nos últimos três anos, foram casos analíticos, e a maioria também incoerentes. É, então, qual é a importância disso, é, do registro de câncer? Mais uma vez, eu vou trazer para vocês a questão da portaria, porque o que, é que ela fala, né? É, a portaria, é, no capítulo 2, que são os parâmetros referenciais para o planejamento regional, o número de casos novos anuais do, de câncer por estado. É, calculado a partir de, de taxas brutas né, de incidência de, de, de câncer específicos para homens e para mulheres, estimadas a cada dois anos pelo Instituto Nacional do Câncer, do Ministério da Saúde, é, ele deve ser considerado, deve considerar a estimativa anual mais recente de incidência do câncer publicada. Então, assim, o trabalho do registrador de, do câncer, ele vai estar é, tá diretamente, vai influenciar diretamente os parâmetros para para esse planejamento das ações né de, de voltados à oncologia e também é a, e é a partir disso também que desse trabalho do registrador de câncer não só para para ter como parâmetro mas também que é, o estado vai conseguir ver é, se o trabalho se o trabalho está dentro do tempo previsto para diagnóstico, é, se vai abrir novas unidades, se a unidade está realmente é, de acordo com o que é publicado legalmente. É, os principais ganhos ao longo desse período né, de implantação do RHC do Roberto, que, como eu já, fa como eu já falei, é uma... Passa, pode passar mais um, Gabi? É um... Próximo. É um, RHC, é um RHC criança, né? É tipo assim, lá no Roberto. Então, a organização do fluxo de trabalho, é, protocolos de atividade que nós conseguimos fazer, fortalecimento da equipe, tanto do Roberto mesmo, com os treinamentos, as reuniões internas. Como também o apoio da coordenação, como também as reuniões do SICAM, que aprimoram o nosso serviço, né? que é bem complexo a gente caminhar ficha para o outro setor, é, digitar e compreender o que é aquele serviço. Nós também, a questão de interfaces com outros setores e especialidades que atendem a oncologia. É, a compreensão da importância da implantação do RHC, então esse trabalho que a gente, quando a gente compreende como importante, a gente consegue dar maior visibilidade também e fazer atentando que isso define políticas externas à sua unidade. É, projeção: né? então, nós temos a intenção de fazer novas apresentações lá dentro do hospital para dar maior relevância ao serviço. Que ainda é um serviço criança e ainda é pouco conhecido lá. Então, também os ganhos das atividades oferecidas pelo INCA, no caso, o webinário, a formação remota, e também a questão do grupo do RHC Brasil, que é um suporte muito é, bacana, né? tem um suporte muito grande. Próximo. Então, aí mais uma vez eu volto para falar da portaria, né, que compete ao gestor federal do SUS e também esse é o artigo 20 mais o 21 que vai ter semelhança, né? É que é fomentar a formação e o provimento de profissionais para a prevenção do controle de câncer nas diversas especi especialidades. Fortalecer o processo de monitoramento e avaliação de serviços oncológicos da Rede de Atenção à Saúde. Disponibilizar informações técnicas aos municípios, estados e Distrito Federal para fortalecer o monitoramento e avaliação de serviços oncológicos na Rede de Atenção. Então, assim como foi falado por Mona Lisa antes, é, a, partir, a partir do RHC, né, é, é, desse registro. Que é possível ao Estado, ao, ao gestor federal disponibilizar essas informações? Né? O próximo. Próximo. Foi? É, então, assim, é, algumas das limitações e, que, que nós temos são as mesmas que Lindomar já falou com relação ao UPS, mas assim, uma coisa que nos afeta muito é a ausência do prontuário único, que afeta a qualidade, a, transpar a transparência. O que tem melhorado com a GHUSI, mesmo assim, a questão da GHU que nos interpela atualmente e que foi uma fala também do UPS é a questão de é, como gerar a lista desses pacientes a serem pesquisados. Então, esse é um grande desafio, uma grande limitação para nós, para os próximos, principalmente. A incompletitude dos dados também, então, muitos, muitos sem data de diagnóstico. É, Sem várias informações que são muito preciosas, então não, não encontramos. É, as informações divergentes que eu já falei, é, é, a interrupção da articulação com a NACOM, a falta de resultado de anatomo patológico que a gente fica lá suando para tentar resolver essa questão, mas isso também tem nos afetado bastante. E a questão do CISRHC, que é limitada ao CICAM. Então, nós não temos acesso, nós precisamos, quando precisamos da informação, precisamos, necessitamos solicitar. E uma, a questão do caso dos segmentos, que eu coloquei mais assim que no caso, a nossa atividade principal hoje é a, o registro de casos novos. Então, os segmentos ainda não conseguimos. Próxima. É, aqui é acervo pessoal, fotos do treinamento, fotos de algumas reuniões que tivemos. Próxima. E, então, hoje, a equipe do, do RHC, do, do Roberto Santos, sou eu, Grace, né, que eu já falei, Juscelene e Sandra. A coordenação é Julie. E aí, é isso, gente. É... Nosso, nosso trabalho é, aqui no né, Congresso também acaba que nos, é, nos alimenta, né? Porque você para e pensa qual é o seu papel, qual é o seu lugar e encontra, e encontra apoio também no, nos outros serviços. Então, agradeço e é isso aí. Próxima. Isso aí já. As nossas referências. E Gabi? Olá, gente. Então, nós queremos agora, né? A gente vai eh, abrir para as dúvidas e alguns comentários do chat. Nós temos uma pergunta de Grisélia Carneiro sobre, né, na verdade um comentário, desculpa. A história é a base do progresso de um trabalho. Com essa exposição dos relatórios, podemos ver a complexidade do registro hospitalar de câncer. Obrigada, Grisélia, por seu comentário. É sim uma luta. É uma luta diária construir esse processo. É. É, Dan pergunta: a vigilância sanitária pode contribuir para a busca de uma melhor qualificação dos registros dos casos de câncer a exemplo do útero de mama? É, existe já por parte do Estado a, a. Eu vou responder, viu, Grace, Aí você vai complementa, complementando aí. Bom, o Estado, o nosso. É, vamos botar assim: RHC Estadual, através de dona Ana, Ana de Fátima e a enfermeira Érica, elas coordenam a parte de, relacionada ao RCBP, que é o Registro de Base Populacional, que já contempla essa parte da vigilância sanitária. Que também a, a nossa questão mais o, o, o hospital. O, o hospital, você tem o registro hospitalar de câncer mais dos pacientes internados no hospital pode contribuir para a busca da melhor qualificação pode pode sim os casos de câncer de útero e mama e mas ele é mais vocês devem ter uma contribuição maior com o registro de base populacional Grace pode pode complementar aí também é, na realidade, minha complementação seria com a outra pergunta: é como a vigilância sanitária poderia? Então, assim, é, eu não não tenho um conhecimento do serviço e de quem está, é, de que lugar, qual é o lugar de quem está questionando. Então, assim, porque todos os serviços eles. É, tipo assim, nós, nós construímos a partir de uma, como é que se diz? de uma soma, de uma integralidade. Então, assim, todos os serviços que de alguma forma conseguem unir, sim, contribuem. Então, qual é o lugar de fala dessa pessoa da vigilância sanitária? Porque o pessoal lá do núcleo consegue, o pessoal do atendimento consegue, quem faz acompanhamento e atendimento com... É, com o câncer de útero e de mama, consegue. Tem o CISCAM, que ele está mais direcionado a, ao registro né, desses casos de colo de útero e de mama. Então, assim, quem tem esse lugar de, de auxílio, de ajuda, sempre contribui, contribui sim. Então, é, seja lá na unidade de referência de atendimento, seja lá no contato com o Estado. Então, assim, Érica... Como é que eu posso ajudar aqui? Ou então, quem é do setor de RHC, como é que eu estou aqui? Como é que eu posso ter tais informações? É, uma coisa... É, o nosso, lá no, no, na anatomia patológica, esses casos do ciscolo, CIS mama, assim que eles fazem a anatomia patológica, que identifica é, os casos, eles já fazem o um encaminhamento diretamente para a, a unidade mais especializada. Inclusive a própria anatomia patológica já faz esse tipo de encaminhamento e eu vim descobri isso em um determinado momento. mas a minha percepção dessa contribuição eu procurei quando vê é de uma forma mais ampla e deles atuando é, é, lá, talvez que tenha feito a pergunta, seja uma pessoa que esteja um pouco na vivência disso e de repente se deparou com uma situação em que ele não sabia bem é, é, como fazer, Será que eu posso contribuir de que maneira? Então, apenas colocando que há unidades que fazem a coleta, né? Não no hospital em si. O, o hospital já faz isso com o registro de câncer, é, o RHC. Mas a, a, a base é, é, populacional, ela chega mais próxima disso aí. Mas, como você falou, né? Tem que ver com o local de fala. Pois não. Temos mais uma é... pergunta de Débora de. Na verdade, agora, Reivan França. Retornamos para a de Débora de Souza. Lindomar, como você avalia os registros em prontuário, né, nesse apoio aos RH6? É, Olha, e, meu amigo, para as eu, eu, é, isso, eu, eu já falei um pouquinho, o Grace também já falou um pouquinho, é nessa questão das incompletudes dos dados. Não é? Esse é o nosso maior desafio é, em relação a isso. E aí eu vou fazer até um comentário é, aqui de uma certa feita eu avaliando o histórico de enfermagem na nossa tal um formulário o histórico de enfermagem é, de Vanda Horta é, baseado em Vanda Horta e eu observei que tem alguns campos específicos que não são perguntados ao paciente com câncer e não eu falo de câncer porque é o que eu mais tenho contato então eu vejo que os campos relacionados à área afetiva você vê que eles ficam mais em aberto por quê? Você, você encontra profissionais que se identificam com aquele paciente e às vezes tem até medo de perguntar para não reviver o momento dele com a perda da mãe, da tia, do, né? de uma pessoa de significado para ele afetivo muito, muito forte. Inclusive, casos também de colegas que trabalham no próprio -RH, no, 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 no sistema de, de RHC que acaba se identificando porque perdeu a mãe com câncer e de repente, ou o tio, alguém também próximo a ele, né? E ele, então, vivencia aquela cena novamente. Só voltando aqui à situação de Vanda Horta, quando eu fiz essa colocação, aí a pessoa me respondeu assim, na época, ela me disse, ah, Vanda Horta, todo mundo sabe que, é, é, que nós não conseguimos é, dar conta de tudo de Vanda Horta, mas eu observei que era relacionada à questão do afetivo, daquele momento que a pessoa passa desse sofrimento, de todo esse percurso que é, é, é vivenciar uma situação com um paciente de câncer. Pergunto. Ok, Lindomar, obrigada. Volte aí, Greg, é, é, por favor, Gabi, essa última pergunta. É, foi, anterior. Foi, foi. Não, foi sobre sobre a. a de Isso, Sim, sobre. Sim, aí, esse aqui, Greg, avaliação do RHC em linha de cuidados nos hospitais. Pode falar, Igreja, já que eu. <laughs> É, nos hospitais que atuamos, né? Enfim, o RHC do Roberto é um RHC que está se... Ainda está caminhando. E aí nós vamos tentando essas articulações com as diversas linhas do cuidado hospitalar. Então, assim, atualmente ainda é muito... É um processo muito incipiente. Então, assim, a gente vai tentar... Tentar articulação com, com o serviço... Tentar articulação com outro, mas e considerando, a, além de tudo, a limitação da equipe, então nem sempre, porque a gente fica no balanço entre vou fazer é, vou inter, vou ter interfaces, vou ter outros contatos e vou registrar, vou dar conta do que eu tenho que encaminhar, porque eu tenho um prazo. Então a gente está meio nesse balanço aí, não, não é ainda é um caminho, ainda é um Isso. sonho. E, e... <laughs> Exato. E uma coisa que eu amplio um pouco esse cuidado, não só para as especialidades médicas na, na interface com outros setores, mas também no cuidado de, de assim, por exemplo, das contas médicas, é, na, na questão do, do, do faturamento, nós interagimos muito com eles. A questão Acho da própria da, da, da laboratório de anatomia, é, do, deixa eu ver o que mais aqui. Eu anotei várias coisas aqui. É, mais, a, a, falei das contas médicas, né? Quando às vezes a, o, o faturamento Sami. do hospital o SAMI, né? e o SAMI Trabalho é uma parceria muito grande. SAMI, Laboratório de Anatomia, o próprio setor aqui, aí eu faço referência aqui aos nossos gestores, a Monalisa que está aqui dando suporte, porque foi com ela que ela, ela insistiu em fazer essa mesa. Eu digo, mas, chefia, vai dar conta? Vai, sim, vamos lá dar conta. Estamos aqui já nos minutos finais da apresentação desse trabalho. Né? Como outros também que acreditaram, como eu citei, Sandra ali, falei de doutor Eduardo Reis, aí eu falo também do próprio Inca, que sempre incentiva o Ivo, a Elisângela Cabral, a Tereza, o Júlio, o Arthur, o pessoal do Arquivo, a Celina, a Ana, a é, o pessoal do LAP também, com Estela Luz, Delano, é, a enfermeira Adriana também, aí do, do Serai, que agora não é mais Serai, é o Dai, é o Sais. Então, assim, gente, uma, um, essas pessoas todas que acreditam, que depositam, né em nós, esse voto de confiança. Então, eles também são cuidados com esse processo, que cuidamos da instituição. Não é. somente Eu... as especialidades em si, mas como um todo. Eu é, também gostaria de falar o nome da minha equipe toda aí, gente. Mas, assim, são muitas pessoas importantes mesmo nessa construção. Mas, assim, nessa parte das interfaces, o que eu mais sinto falta mesmo é de chegar para essas pessoas que cuidam mais desse paciente e dizer: olha, essa informação é importante, isso aqui está completo. E aí vem a recepção também, assistente social, que, é, que são grandes aliados, que muitas coisas da ficha a gente acha na ficha da assistente social, né? Então, assim, e. Como isso que é importante? Isso aqui não é só uma ficha, um papel. Isso aqui vai gerar dado importante para para quê? Para o seu serviço. Isso aqui vai gerar dado importante para todo mundo que vai receber em cima disso também aqui. Essa unidade é mantida, essa assistência é mantida a partir dessa ficha, que te parece simples, objetiva e tal, mas é um trabalho importante. Então, assim, aí quando eu falo assim que eu reli e, tipo, dá uma base, dá uma felicidade do trabalho, é justamente nesse ponto de ver que quando você mostra, você também vê o quanto é importante e significativo aquele serviço e que ultrapassa aquele que vocês muitas vezes pensam, eu não estou na assistência, mas eu estou contribuindo. Então, de uma forma geral, está tudo envolvido. Então, todo mundo, isso. e aí por isso que eu volto àquela questão de Dan. Então, todo mundo que se vê como fácil importante, que chegue e diga: Olha, eu posso te ajudar, porque eu espero que tenham corações abertos e que sejam recebidos. É. Uma, só Monalisa. uma coisinha, é, é, Grace, fechando aqui, viu, Mona Lisa, que nós fizemos uma relação das fichas em que você encontra a, as informações com melhor qualidade em relação ao dado que está incompleto na ficha. Então, todos esses personagens que você falou aí, a psicologia, o serviço social, a nutrição, é, fisioterapia, Sim. todos os outros que fazem parte dessa linha de cuidado aí, não só das especialidades, mas dos profissionais da equipe Multi também, é, já tem assim, folhas deles, já tem fichas deles específicas no prontuário em que a certeza é 100% de encontrar os dados. Ok, Manalise, seus agradecimentos. É, então, estamos chegando ao final. Para mim foi um enorme prazer poder participar dessa mesa com Maria Gabriela, com Grace, com Lindomar, que são profissionais comprometidos na nossa instituição. Lindomar e Grace, o trabalho de vocês é fantástico. Muito obrigada por tudo que vocês fazem nas instituições de vocês, por acreditar na importância do registro hospitalar de câncer. Com certeza vocês apoiam o nosso Estado, o nosso país, na atualização e nas nos dados de informações e na, nas melhorias das políticas públicas e do acesso desses profissionais. Muito obrigada, parabéns mais uma vez ao Congresso da UFBA e eu não poderia deixar de registrar aqui o apoio de Gabriela Aquino, de Gabriel Ferreira, de Carolina Alves, que estavam nos bastidores nos apoiando para que esse momento fosse possível. Então, são então de parabéns, muito obrigada. Muito bom. bom. bom para finalizar, também gostaria de agradecer é, nós sabemos que o câncer é uma, é uma doença emergente, é um problema de saúde pública. Isso é diversos fatores, como o envelhecimento, o sedentarismo, o alcoolismo. E sabemos né, que a incidência tem sido demonstrada pelos estudos. Então, acho que vale dizer que os registros hospitalares de câncer né, demonstram-se assim, como um importante instrumento, tanto para os estudos epidemiológicos, como também para permitir analisar a eficiência e eficácia dos procedimentos diagnósticos e terapêuticos do câncer. Juntamente com a avaliação dos desfechos, tais como sobrevida e recidivas. Então, parabenizo a todos pelo excelente trabalho e também agradeço a minha participação.